E aí, pessoal, eu estou aqui num jogo chamado Slap Battery. Eu já comecei pegando patinha aqui, ó, que é uma base. Eu vou te mostrar onde é. Você já deve saber não deve, eu já vou mostrar ali, ó. É assim, ó, você entra nessa porta azul e vai na árvore, a única árvore que tem. O jogo tava carregando, aí só por causa do jogo tava carregando eu achei isso. Harris Guide. Eu não entendi isso. Não entendo de inglês. Não entendo muito de inglês, mas eu não sei então o que que é. Mas então vamos lá. Ai, esqueci, eu peguei uma coisa, mas tudo bem, deixa. Deixa eu abaixar isso. Isso não é muito agradável. O som. Meu Deus do céu, o som. Que som que é esse? Que som que é? Jump for pra entrar no grupo pra conseguir essa luz. Achar uma base. Eu não sei qual é. De base. Jack. Que... Agora como que eu vou saber qual é? Invade base. Comissão. Ai meu Deus, que susto. Eu acho que eu posso pegar essa, né? Encontrar você, né? Parece... Pronto, peguei. Eu acho que é essa que eu posso pegar. Eu não sei. Sim. E esse é aqui, sei lá o que que é. Nossa. Não acertei ninguém. Ah, pelo menos acertei uma pelo menos. Como que... Ah, entendi porque tem esse... entendi. Entendi porque eu tenho essa. Entendi porque eu tenho essa. Então, vamos... Ai, de novo não. Eu tô fazendo uma coisa lá. E assim eu posso? Aê, vamos. Ai, já entendi pra que serve. Já morri? Morri? Não tu acha que eu tinha morrido? Ok. Vamos. Já tô cansada dessa... Ai, meu Deus. Ah, eu achei aquilo, né? Se eu clicar. Eu não ganhei uma base, não. É aqui então. Vamos continuar. Eu não posso nascer, né? Já tô morrendo. Nossa. Espera um pouco. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu.
Não! Opa. Não, fui naquilo de novo. Nossa, olha o que ele fez. Teleportou pra lá. Nossa. Meu Deus. Estamos jogando muito longe. Ah, meu Deus. É possível isso. Peguei. Vai. Não! Nossa, como que eles conseguem essa luva? As luvas. Eu queria ter essa luva, alguma luva disso. Pena que não posso ter nenhuma luva. Pera. Tô vendo um monte de coisa aqui. Esse é vídeo pra eu jogar, né? Vamos nessa. Não. Ai, meu Deus do céu, mãe. Nossa, meu Deus. Pessoal, eu termino o vídeo por aqui. Quem gostou, deixa o like. Eu vou gravar um vídeo mais longo daqui a pouco, porque eu vou ter que sair, tá? Não, sair não. Eu vou ter que fazer algumas coisinhas. Mas tchau, pessoal. Ficam com Deus.